Olá pessoal, tudo bem com vocês, meus amores? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Ana Paula Crochê E Barbante e espero e desejo que todos estejam muito bem. Ana, o que é isso sobremesa? Pois é pessoal, vou compartilhar com vocês nesse vídeo de hoje uma mega compra que eu fiz lá no Armarinho São José, gente. Coloquei aqui o rótulo aqui da Barbantes Crochétka para poder tampar aqui os meus dados pessoais, tá? De endereço. Mas eu vou compartilhar com vocês. O conteúdo dessa caixa não é o mesmo conteúdo dessa caixa, tá bom? São duas compras, duas mega compras aí, diferentes, gente. Mas eu vou compartilhar nesse vídeo de uma vez só. Não vou fazer dois vídeos, não. Vou compartilhar de uma vez só, mostrando essa mega compra que eu fiz no site do Armarinho São José, tá bom, gente? Então, se você gosta de vídeo de comprinhas e não é inscrito aqui no canal, convido você a inscrever-se ativando o sininho de notificação na opção todas. Deixa o seu like e compartilha esse vídeo aí, gente, porque eu vou mostrar as lindezas que tem aí para vocês. E o que eu me lembrar, eu falo meu valor de venda. Eu falo meu valor de venda. O meu não, né? Eu não vendo no Armarinho São José. Ai, meu Deus do céu. Eu quis dizer assim que eu vou passar o valor de venda que... Como é que é, gente? Ih, peraí. Calma aí que bugou. Eu vou falar para vocês o valor que eu paguei. Se eu me lembrar dos produtos que eu for me lembrando aqui, aí eu vou falando o valor que eu paguei por elas. Agora sim! Nossa, é que eu já gravei muito vídeo hoje, sabe, gente? Já falei por demais. Mas vamos lá, acontece isso mesmo, não vou editar o vídeo, vai que vai desse jeito, né, gente? Vida real aí. Então bora lá, meus amores, pega o crochêzinho de vocês aí. Senta aí num sofazinho, numa cadeirinha bem confortável, bem gostosa aí e bora crochetar lindezas enquanto vocês me assistem, porque vocês irão amar, porque o conteúdo que tem nessas duas caixas aqui, gente, é para uma super mega encomenda que eu tenho aí para as próximas semanas. Vem comigo, meus amores, vou mostrar para vocês agora. Já comecei então a abrir minha caixa aqui, gente. Peguei minha primeira caixa e vocês já estão vendo o que é que eu tenho aqui, né, pessoal? Olha isso! Quantas lindezas! Olha só, gente, uma caixa aqui cheinha de fios, de linhas, de fio charme. Gente, fiz uma mega compra aqui. Acho que são 20. Acho que são 20 novelos. Eu vou estar mostrando para vocês aqui as cores que eu comprei. Ana, tudo isso é para barradinha em panos de prato? Não, gente, não são para barradinhas em panos de prato. Mas lógico que as cores que sobrar daqui eu vou usar para barradinhas em panos de prato, tá? Então, gente, ó, eu comprei aqui, veio a cor... Vou mostrar aqui certinho, ó. Esse é o branco, 8001, tá? Eu comprei muito, acho que foi a cor que eu mais comprei, foi o branco, gente. Vou colocar mais pra cá, ó. E vou mostrando para vocês. Calma aí, gente. Ó, branco tem um... Tem 2, 3. Olha só, gente. Olha isso, gente. Ó, tudo branco. Então, branco eu comprei 8, tá? 8 linhas na cor branca. Olha só. Eu comprei também, pessoal, o verde folha. Essa cor aqui é o número 9392. Olha que lindo esse verde. Também comprei alguns deles, tá? Dele. Comprei 1, 2, 3. Opa! 3, tá, pessoal? Olha que coisa mais linda. E eu vou colocar mais pra cá essa caixa. Gente, olha esse amarelo, que lindo. É o amarelo canário. A cor é 1289. Olha que amarelo maravilhoso, gente. Maravilhoso. Eu comprei 1... Comprei mais 1. Comprei mais 1. Olha que lindo. E comprei outro aqui. Bom, na caixa que eu estou vendo aqui são 4. 4 linhas na cor amarelo canário. Gente, esse amarelo é maravilhoso, pessoal. Olha que coisa mais linda. Lindo demais. Também, gente, comprei esse verde bandeira. Nunca tinha comprado essa cor. Eu achei muito linda. É a cor 5767, 5767, olha que lindo também. Tá um verde bem vivo mesmo, ele é muito bonito, gente. Eu comprei aqui, ó, 1, 2, olha que lindo, 3, acho que só 4 e 4. Comprei 4 também da cor 5767, gente, que cor linda! Comprei também essa cor aqui, que é o Coral Vivo, 4004. A outra vez eu tinha pego o Flamingo, né? Acho que é Flamingo o nome. Agora eu peguei o Coral Vivo, ele tem uma cor mais viva, como diz o nome. Olha que lindão, gente. 1, deixa eu ver se tem mais, e 2. Dele eu peguei apenas 2, olha só. Lindo! Ah não, peguei mais um aqui, ó, deixa eu ver aqui, gente, calma aí, gente, que tá misturado. Não, gente, eu peguei 4, não peguei 2 não, ó. Eu peguei 4 dessa cor. Então, são 4, gente, 4. Comprei também, ó, achei mais um verde folha perdido ali. Tá vendo? Então, no total, são 4 também. Também comprei, pessoal, o laranja. Esse laranja aqui é lindo. Aliás, não é laranja, é tangerina. É a cor 4445. Olha que coisa mais linda esse laranja. Maravilhoso, né? 1 e 2. Dele sim, peguei apenas 2, tá? Também esse azul bique, pessoal, é a cor 2829. Olha esse azul, que maravilhoso. Que cor mais linda, gente. Comprei aqui também, vamos ver quantos eu peguei. 1, 2, esse aqui não é, 3 e 4. Olha só, gente, tudo isso aqui é para produzir uma encomenda, tá? E aí, essa cor também nunca tinha pego, gente, olha que cor linda, é o rosa pink, na cor 3754, anota aí se você gostou da cor, tá? Pra você fazer sua compra também. E esse aqui eu peguei apenas 2, tá, pessoal? 1 e 2, olha que lindão, que maravilhoso. Peguei também esse vermelho aqui, dos vermelhos que a Círculo tem, esse é o que eu mais gosto. É o vermelho círculo, número 3402, gente. Tá conseguindo ver aí, ó? 3402. Olha esse vermelho. Que coisa mais linda! Eu peguei 1 e peguei aqui, pessoal. Olha só. Peguei 7 de uma vez só, gente. Porque eu vou usar bastante vermelho também pra fazer aí várias combinações de cores. Gente, daqui de dentro da caixa, acabou. Deixa eu só passar um paninho aqui. E olha só, vou mostrar para vocês aqui todas as cores, uma ao ladinho da outra. Calma aí, gente. Arrumar aqui certinho. E olha isso, gente. Olha que visão mais linda. Ó, ó. Que coisa mais linda. Muitas linhas aí. Gente, se vocês virem aí no cantinho, lá no cantinho, lá tem barbante. É porque eu tô gravando aqui alguns vídeos, tô produzindo, tô tirando foto. Então eu tô colocando as coisas no chão aqui ao meu lado, tá? Então tá uma baguncinha organizada aqui por perto de mim. Mas vamos lá. Gente, então eu peguei aqui, ó, nessa mega compra que eu fiz, eu peguei aqui, vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 29, 30, 31, 32, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Olha só, 40 novelinhos de fio charme. Esse fio charme aqui, gente, eu comprei pelo CNPJ, tá? Eu gosto de poder trabalhar, ter o CNPJ, porque eu consigo aproveitar esses descontos. Então, assim, eu não me lembro agora quanto que tá para pessoa física lá no Armarinho São José. Porque já faz alguns dias, algumas semanas que eu comprei essa linha, mas só agora que eu tô conseguindo gravar esse vídeo, gente. Então, assim, porque agora que eu vou começar a mexer também, nos próximos dias que eu vou começar a mexer com elas. Mas no CNPJ, essa linha saiu pra mim por R$12,95. Olha só, saiu bem em conta, né? Essa compra aqui, gente, saiu quase R$600, se eu não estiver enganada. Mas o frete que eu paguei, o frete não ficou muito caro, ficou 30 e pouco, eu acho. E saiu mais ou menos esse valor de aproximadamente R$600, tá? Eu achei que super compensou, porque quando eu tô com pressa, que eu preciso que chegue logo, eu pego ali na Shopee. Aí lá, a última vez que eu comprei, até compartilhei com vocês as comprinhas, eu paguei, acho que R$20,90. Então pensa bem, se eu fosse comprar essas linhas nesse valor, né? Ia sair muito mais caro. Então eu paguei por elas R$12,95. Então vale a pena, né, ter o CNPJ aí para aproveitar alguns descontos. E todas essas linhas aqui faz parte de uma encomenda que eu vou fazer para uma cliente, que vai ser da próxima caixa que eu vou mostrar para vocês agora. Aí vocês vão entender para onde que vai tudo isso de linha, gente. Lógico que eu não vou usar tudo isso, vai sobrar linha. Mas como eu falei, eu gosto de produzir barradinhos e panos de prato com fio charme. Então vai ficar aqui, vai dar para usar. Eu posso fazer aplicações também de florzinhas aí para os meus trabalhos. Então, gente, o que sobrar aqui para mim é lucro, tá bom? Então vamos lá, agora eu vou pegar para vocês a segunda caixa para vocês entenderem que encomenda é essa que eu tenho para fazer. É uma mega encomenda, gente, então é uma mega compra. Então vou pegar a caixa para vocês. E a outra comprinha que eu fiz pelo Armarinho São José, gente, são esses kits maravilhosos de toalhas de rosto e também de banho. Gente, que coisa mais linda! Eu vou colocar a caixa ao lado aqui e vou mostrar para vocês. Alguns estão abertos, porque quando eu comprei, fui mostrar para cliente, né? E aí eu abri uma, mas não vou poder abrir todas, tá, pessoal? Porque como são muito grandes as toalhas, fica difícil de mostrar, mas as cores eu vou conseguir mostrar. Essa daqui, recentemente eu fiz um barrado de toalha de banho numa toalha dessa cor. E eu mostrei para vocês, né? Então é a mesma cor que a cliente pediu. Cadê a marca da toalha? Aqui, ó. A marca Deller. Deller, né, gente? Tô falando certo? E a medida dessa toalha aqui é 50 por 80. Olha só. Essa aqui é a toalha que a minha cliente comprou, tá, pessoal? Já vou falar sobre isso com vocês. Então, ó, calma aí que eu já vou explicar. Então ela pediu para que eu fizesse para ela kits de toalhas de banho rosto com essas cores aqui. Aqui no caso, aqui são duas na cor pêssego e tem essas duas, gente, olha que verde maravilhoso. Meu Deus, que verde lindo, é o verde bandeira. Olha que lindo, tá? Então são duas no verde bandeira, todas essas daqui tem parzinho, né? Então aqui eu tô mostrando as de rosto, mas tem as de banho. Olha só. Olha isso, gente. É muito grande. Eu quero ver se será que tem algum aberto que tem. Que daí eu vou mostrar, eu vou tentar mostrar a medida que eu já esqueci. Aí ela pediu também aqui, ó. Se eu não me engano, são dois pares também de branco e tem no azul royal, gente. Olha que coisa mais linda. Que toalha fofinha, que toalha macia, pessoal. Vou virar assim para destacar. Olha que lindo. Aqui, ó, tá até rasgadinho aqui, ó. Olha que azul lindo. Que cor viva. Eu ainda quero comprar uma toalha de banho dessa aqui pra mim, gente, para o meu uso aqui de casa, para a minha família. Ah, eu quero, gente. Que delícia de toalha. Enorme. Aqui, ó. Ah, pensei que tava aberto. Olha só, gente. Que coisa mais linda. Essa daqui é a pêssego. São duas na cor pêssego e duas na cor vermelho. Olha o vermelho. Que lindo também. Que luxo, tá? Coisa mais linda. Aí eu vou colocar aqui no chão, gente. A caixa pra ficar mais fácil. Aqui eu tenho as duas toalhas de banho na cor verde bandeira e também na cor amarela. Olha o amarelo, que delicadeza. Gente, eu quero abrir uma aqui. Eu vou ter que abrir tudo, eu sei, mas é por uma questão de organização que eu não quero abrir tudo agora. Eu quero abrir de acordo com o que eu for trabalhando, para não sujar as toalhas, tá? Mas eu vou abrir uma aqui só para poder falar o tamanho. Olha que lindo. Olha que coisa mais linda. Essa daqui, gente, olha. Essa daqui, ela tem a medida. Aqui, ó. Ela é enorme, ó. 70 por 1,40. Então dá pra vocês terem noção aí do tamanho dessa toalha, né? Olha só. Deixa eu tirar esse saquinho daqui. Olha isso, gente. Olha isso. Aqui ela está dobrada ao meio. Tá vendo? Olha isso. Deixa eu pôr mais pra cá. Ó. Olha só. Ó, eu vou abrir. Ah, meu Deus do céu, olha aqui. Olha o tamanhão disso, Jesus do céu. Ela é enorme. Todas as toalhas de banho, ela tem a mesma medida, assim como as de rosto também, tá, gente? Então, todas as toalhas têm a mesma medida. E daí vai o par, né? uma de banho e uma de rosto. E é isso mesmo, viu, gente? As linhas charmes que eu acabei de mostrar para vocês são para produzir barrados em toalhas de banho e rosto. E aqui eu tenho as toalhas de rosto nas cores correspondentes das de banho, pessoal. Eu acho, não tenho certeza, tô achando eu aqui que eu já perdi a conta. É tanto trabalho na cabeça, graças a Deus, que até me perco aqui na quantidade, mas eu acho que são 12 pares, tá, gente? Eu acho que são 12 pares aqui dessa toalha, dessas toalhas. Olha só pra vocês verem que lindo. Olha que coisa mais linda, deixa eu pegar aqui. Ó, a minha cliente, ela quer que eu faça o barrado da mesma cor da toalha. Só que daí a flor vai ser de outra cor, né? Que eu não vou falar para vocês, porque senão vai estragar a surpresa. Mas olha só, vou pegar o azul. Olha o azul. Olha isso, gente, eu tô ansiosa, eu vou produzir, meu Deus do céu. Deixa eu ver outra cor, o verde, vamos lá, o verdão. Olha o verde, que coisa mais linda. E assim vai indo, né, gente? O amarelo, olha o amarelo. Olha a delicadeza, só vem uma tracinha aqui, gente. Deixa eu tirar, ih, calma aí. Calma aí, gente. Pronto. Tirei aqui, ó. Ó, esse amarelo aqui, gente, ó. Olha que lindo! Um amarelo mais clarinho com esse amarelo canário. Vai ficar um luxo só. E aquele lá, gente, ó, uma borboletinha aqui, um bichinho aqui, gente. É porque já está noite. Vai pra lá. Tocar ela daqui. E aí eu tô com a luminária acesa aqui. Bom, aquela cor ali do pêssego vai ser, eu acho que o branco, tá, gente? Eu ainda não tenho certeza. Tem um barrado aqui que vai ser branco, eu acho que é essa cor pêssego. Pessoal, vou produzir. Tem muito trabalho aí, tem muito crochê pra fazer. Ana, quanto você pagou nas toalhas de banho? Então, gente, nas toalhas de banho eu não me lembro quanto eu paguei. Porque essas toalhas eu comprei no início do ano. As linhas não, as linhas eu comprei há pouco tempo, mas as toalhas eu comprei no início do ano. E deixei guardado, mas eu só queria mostrar para vocês na hora que eu fosse pensar e começar a produzir. Porque senão vocês vão ficar ansiosos para ver a produção também. E eu estava produzindo outras encomendas, mas eu não me lembro. Mas se você for lá no site do Armarinho São José, lá você consegue visualizar tanto o valor como para pessoa física, quanto para pessoa que tem CNPJ, pessoa jurídica, né? E eu comprei pelo CNPJ, então ganhei um super desconto. Só que daí, o esquema aqui das toalhas foi o seguinte. As toalhas, como eu já falei para vocês em outro vídeo, porque recentemente eu fiz uma produção de barrados em toalhas de banho, e aí eu expliquei lá no vídeo como que eu faço a questão de valor quando eu vou produzir minha peça. Eu cobro as toalhas fora a parte. Então, para essa cliente, gente, que me pediu aqui tudo de apenas uma cliente, ela falou para mim, Ana, eu quero essas toalhas aqui. Então, ela já falou que queria dessa marca. A única coisa que eu precisei fazer foi entrar no site do Armarinho São José, ver as cores que tinha, tirar o print das cores e mandar para ela. Olha, tem essas cores, quais cores você quer? Aí, ela escolheu as cores, que são essas que eu estou mostrando. Fiz lá a simulação com o valor do frete aqui para minha casa, já que o barrado... Ela falou assim, não, pode fazer o barrado... Porque eu pensei que eu ia mostrar para ela e aí ela ia comprar lá e eu ia mandar os barrados. Mas não, ela pediu para que eu faça os barrados e pregue os barrados nas toalhas para depois enviar para ela. Então, o que eu fiz? Ela selecionou as cores, eu fiz a simulação com o valor de frete aqui para minha casa e passei para ela o valor. Aí ela fez o Pix para mim do valor de todas as toalhas, não são das linhas são outra coisa, tô falando das toalhas. E aí, eu comprei as toalhas, tá? Então, as toalhas é fora a parte. Ela comprou com o dinheiro dela, ela pagou, tá tudo certo. Agora, as linhas não. As linhas eu comprei com o dinheiro do meu bolso, porque daí é do meu trabalho, gente. Aí, depois eu coloco o valor no valor do barrado, quando eu for produzir. Na verdade, eu já coloquei, porque eu já passei o orçamento pra ela. Mas eu não vou falar disso com vocês agora, porque vocês nem sabem o modelo que eu vou fazer, né? É outro modelo, não é o mesmo modelo do barrado que vocês viram aí alguns vídeos atrás, é um outro modelinho que vocês irão amar. Então, se você não quer perder os vlogs de produção, me acompanha lá no canal Crochê Barbante Barradinhos, porque lá no outro canal eu vou estar compartilhando o vlog de cada uma das pecinhas, vlog de produção, do mesmo jeito que eu faço aqui, só que com as linhas. Vou mostrar as florzinhas, vou mostrar a produção dos barrados, cor por cor, mas depois também eu vou trazer aqui pro canal, só que de um jeito diferente, já tudo feito, né, gente? Aí eu vou trazer para vocês verem. E se der tempo, gente, porque o corre das encomendas está muito grande aqui, eu vou gravar a videoaula do barrado para vocês, tá bom? Se der tempo, eu já gravo dentro dessa encomenda aqui. Mas fica ligadinho comigo, tanto aqui nesse canal que você está assistindo agora, que é o canal Ana Paula Crochê Barbante, quanto lá no meu canal Crochê Barbante Barradinhos, que eu vou passar todas as informações e aí vocês não irão perder nada, tá bom? E para vocês não perderem nada, é importante que vocês inscrevam-se no canal, ative o sininho de notificação na opção todas, porque daí sempre que tiver vídeo novo o YouTube vai te notificar. É importante você interagir com o canal para ver engajamento, deixando o like, comentando, compartilhando, e assim o YouTube vai entender que você gosta dos vídeos e sempre vai notificar você, tá bom, gente? Então é isso, pessoal, essa foi a minha mega compra lá do Armarinho São José, tô muito feliz, muito contente, muito ansiosa para começar a trabalhar as lindezas aqui, e conforme eu for produzindo, eu vou mostrando para vocês. Obrigada por ter ficado até o final, um forte abraço, um enorme beijo no coração de cada um, beijos, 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 Deus abençoe o trabalho das mãos de vocês, que vocês tenham muitas vendas, muitas encomendas caso vocês queiram, muitas vendas em nome de Jesus. Que Deus abençoe a saúde, a família, a vida de vocês. Até o nosso próximo vídeo, meus amores, com muito mais lindezas aqui do meu ateliê. Paz do Senhor, beijinhos e bora produzir!